que é um exemplo de uma guitarra estranhamente subestimada, pouco lembrada, que eu não vejo quase ninguém tocando, apesar de ser ótima. Essa aqui, a Squire Toronado. Existe inclusive um termo em inglês para quando esse tipo de fenômeno acontece, é sleeper. Uma guitarra sleeper é aquela que talvez por motivos de um design incomum, ou por problemas de marketing, ou falta de popularidade da marca, o que definitivamente aqui não é o caso, ou por alguma outra razão acaba passando batido, chama pouca atenção, e consequentemente entra no limbo das coisas que tinham tanto potencial, mas infelizmente nunca emplacaram. Me parece o caso dessa guitarra aqui. Bom, talvez eu não possa dizer que ela tá totalmente nesse limbo, porque apesar do modelo ter sido criado em 98, descontinuado pela Fender em 2003, relançado em 2004 com alterações no design e descontinuado de novo em 2006, ele foi relançado mais uma vez pela Squire em 2020, na série Paranormal, ou Paranormal, e parece estar disponível nesses últimos 3 anos. É quase como se alguém na Fender dissesse: gente, essa guitarra é ótima, é linda, é confortável, soa super bem, prestem atenção. Mas ainda assim, quando a gente pesquisa por guitarrista conhecidos que usaram ou usam esse modelo, a lista não é longa, mas contém o Brian Molko do Placebo e o Frank Iero do My Chemical Romance. A vantagem é que guitarras sleeper podem ser uma ótima opção de investimento, porque muitas vezes podem ser encontradas em preços mais baixos que os modelos mais populares, especialmente no mercado de usados. E há a chance, quando são bons instrumentos mesmo, como é o caso desse aqui, que eles aumentem subitamente de valor assim que alguém de renome imenso os descubra e os popularize. E talvez vocês já tenham notado, a inspiração para o design da Toronado veio da Jazzmaster e da Jaguar. Ela mantém alguns daqueles traços, muda alguns outros contornos, muda alguns componentes também e moderniza não só o visual, mas o som. A ideia básica para Toronado parece ser atrair especialmente o pessoal do rock, e comigo deu certo. Não deixar de falar da minha cadeia de sinal para esses sons, eu explico. Para o primeiro riff, eu usei, claro, a Toronado, o Octave Blender da Noise Lab, que é um Octafuzz, uma simulação de um Marshall Plexi e um delay curto. Para todo o resto, é basicamente a mesma cadeia, mas trocando o fuzz pelo BW-15 Clone, que é, claro, um clone, feita pela Collateral Effects como edição comemorativa para os meus parceiros da BW Pedals, que é uma loja online de novos e usados que eu sempre gosto de recomendar. Mas para também mostrar a Toronado com sons mais limpos, aqui vai um exemplo dela com um som de amp estilo Vox AC30. Gente, fica essa dica de uma ótima guitarra simples, acessível e diferente do que a maioria das pessoas toca. Fica também um agradecimento ao pessoal da Harmonia Musical pelo empréstimo dela para esse vídeo, e o link para ver o preço e mais detalhes dela eu deixo na descrição abaixo. Pro pessoal do Apoia-se, eu vou deixar material extra, mostrando sons isolados de cada faixa da demo que eu gravei, dentre guitarras e bateria. E se você quiser participar dessa comunidade de apoiadores do canal, o link também tá na descrição abaixo. Por fim, nesse outro vídeo aqui, eu mostro uma outra ótima guitarra em Injustiçada, também uma Squire. A gente se vê nele.